E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje é 1º de abril, né? Ou maio. Bom, o mês de março eu viajei praticamente o mês todo. Eu fiquei em casa, acho que uns 4 dias, talvez. E eu não vou contar tudo nesse vídeo aqui, porque senão vai ficar muito longo. Ah, e também tem um aviso. Eu comecei a ler os livros do Harry Potter, né, aqui no meu canal. Só que os dois vídeos ficou muito grande, né? Ler um capítulo por vídeo é muito. Então o vídeo fica muito longo. E eu fiz dois vídeos ainda de 20 minutos. E eu vou fazer vídeos mais curtos para ler os capítulos. Então, provavelmente cada capítulo vai ter no mínimo uns 3 vídeos, né, de 5 a 7 minutos. Acho que vai ser legal. 7 minutos é perfeito, ainda mais se tratando de ler Harry Potter. Bem, contando um pouquinho da viagem agora aqui, como foi, o que que eu fiz. A gente tava indo para Santa Catarina, né, na cidade de Pomerode, ou Pomerode, como quiser chamar, a cidade mais alemã do Brasil. E ele tá tremendo um pouco. E antes a gente passou em Foz do Iguaçu. A gente foi lá em Foz. A gente não chegou em um dia só. A gente parou para dormir. A gente talvez chegaria se tivesse saído 2 da manhã, só que a gente não saiu. A gente saiu umas 4h30. O que foi bom também, mas não deu tempo de chegar. A gente chegaria muito de noite lá. Até encontrar um lugar para ficar, né? Muito legal. Então, a gente parou no hotel chamado Hotel Hudson, em Cianorte, se eu não me engano. Muito legal o hotel, muito legal. E no outro dia a gente chegou em Foz do Iguaçu, a gente foi lá nas cataratas lá. A gente ficou praticamente o dia todo lá. Depois a gente voltou, a gente jantou lá no shopping. Né, foi uma viagem em família. Foi bem legal. A gente resolveu ficar um outro dia também pra visitar o Paraguai. Nunca imaginei que o primeiro país que eu iria ser o Paraguai. Fiquei lá uns minutos lá. Não andei muito, só naquela parte, né? Atravessei a Ponte da Amizade a pé, porque muito carro passando, muita coisa, não dá pra passar. Ficaria lá o dia todo lá pra poder passar e depois até arrumar um lugar pra estacionar. Não dá. E foi bem legal. Foi bem legal mesmo. Quer dizer, lá nessa parte lá, não é tão legal assim. É meio desorganizado, limpo, sujo, limpo. E, ah, mas olha só o que eu tenho. Aí depois eu mostro melhor. Foi bem legal, foi. Eu comprei um relógio, depois eu mostro também. Mas foi, não comprei muita coisa não, só comprei isso mesmo, só um relógio. E ganhei essa nota. Que é legal porque a nota tá novinha. Foi muito legal. Foi interessante. Depois a gente foi no Marco das Três Fronteiras. Que foi muito legal também. E é muito bonito lá, muito bonito. Aqui fica o Brasil, logo em frente tem o Paraguai, e aqui do lado aqui tem a Argentina. Muito legal. O que é legal é a distância do rio ali, bem pertinho. Tem a ponte, mas se fosse atravessar no rio ali, daqui pro Paraguai ali, naquele lugar lá, não, no Marco das Três Fronteiras, demora um pouquinho mais, é um pouco mais largo. Aqui do lado da Argentina aqui
mais estreitinho. Poxa, um pulo chega lá. Muito legal. E tem um telescópio lá. Uma lente, né? Uma luneta. Me senti um pirata. É, dá pra ver um pouco lá, bem legal mesmo. Só que a gente não foi lá nesses outros lugares, né? De observação. É, o observatório igual tem no lado do Brasil. Mas bem legal, bonito lá. Depois a gente voltou pro hotel, a gente dormiu lá e saímos de novo no outro dia para chegar em Santa Catarina. A gente chegou lá à noite, né? De tarde assim, era. Não era bem à noite ainda. Choveu bastante, né, no chegando lá. Muito legal mesmo, muito da hora. Já fui lá outras vezes lá. Bom, o vídeo tá ficando longo aqui, eu vou parar por aqui e depois eu continuo. Eu não gravei muito nesses lugares, eu queria ter gravado, mas como o celular é um pouco ruim em alguns lugares, né, com água, não deu muito certo. E também acho que eu fiquei com preguiça de gravar. Uma pena. Podia ter gravado. Mas eu tirei muitas fotos, eu vou postar no meu Instagram depois. E numa próxima vez, quem sabe ano que vem, eu faço um vídeo. Lá no Paraguai não dá pra fazer vídeo, mas. Em Foz do Iguaçu, se eu for de novo ano que vem, dá pra gravar de novo. Pra gravar um pouquinho, mostrar as cataratas. Só que não tava de sol, né? Não tava um dia de sol legal, assim, pra ver direitinho as cataratas. Mas foi muito legal, foi muito bonito. Muita água. E lá em Santa Catarina eu podia ter gravado também. Lá em Santa Catarina tinha muita coisa legal que a gente foi, a gente visitou. Por exemplo, a gente passou um tempinho em Balneário. A gente foi na Roda Gigante que tem lá. A gente foi no Bondinho. De um lado é Balneário e do outro é Camboriú. Muito legal. Eu fui lá uma vez, a primeira vez que eu fui lá pra Santa Catarina. Né? A primeira vez que fui pra Santa Catarina fui pra lá. Santa Catarina é um lugar legal, muito bonito. E eu tô com um pouco de sono agora. Também a gente foi também pra Garopaba. Tem uma praia lá, tem umas dunas, muito legal. Muito legal mesmo. A água geladinha. E até a próxima, até o próximo vídeo. Eu já vou fazer outro aqui em sequência aqui, eu acho. Contando um pouco mais da viagem. A gente foi para Foz do Iguaçu, para Santa Catarina, para Capitólio e para Olímpia, né, o parque aquático Termas dos Laranjais. Muito legal. Eu gravei alguns vídeos lá, não muitos. Mas depois eu vou tentar editar eles. Fazer um compilado ali do. Um pouquinho ali. É tipo um compilado assim. Não foi muito vídeo que eu gravei não. Mas foi legal. Né? Numa outra vez eu vou conseguir gravar mais. Então é isso aí. Até o próximo vídeo.